Bom dia, primeiro período, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu estou aqui para relembrar as letrinhas trabalhadas, tá? Então, eu vou começar com a letrinha A. Lembrando, você já sabe o movimento: sobe, desce, corta no meio. É o A de quem? Quem dá? Alice, uma coleguinha do turno da tarde do primeiro período. Então inicia com a letrinha A. Alice. Outra letrinha que nós já trabalhamos é a letrinha B. Ó, desce, faz uma volta, outra volta é o B da bola. Olha que o B da bola. Vocês adoram brincar de bola, eu também gosto. Vou colocar o B. Agora, outra letrinha, a letrinha C. C, nós temos nossa coleguinha Camila, que inicia com a letrinha C, de Camila. E também tem a Camille, que é a diretora lá do colégio M2 da Pampulha. Né, Camille, vamos colocar Camille aqui. Outra letrinha, a letrinha D, ela desce e dá uma volta grande. O D, nós temos nosso amigo Diogo, olha que o Diogo. Também temos a Daiane, que é nossa ajudante do primeiro período da, da manhã. Daiane, um amor de pessoa, vou colocar aqui. Agora eu vou para a letrinha E. A letrinha E, ó, vem, desce, vai para frente, de novo. É. É, eu tenho a nossa coleguinha Emanuele. Inicia com a letrinha E. Vou colocar aqui. Outra letrinha, a letrinha F ó desce vai aqui e aqui temos o nosso amigo Flávio professor de educação física ó. Flávio F e também o um outro amigão que eu estou morrendo de saudade o Fábio olha inicia com a letrinha F outra letrinha a letrinha G Olha a letrinha G, como é que é legal? Ó, faz o círculo, meio círculo, sobe e faz um risco, o G do nosso amigo Gabriel. Olha aqui o Gabriel, que lindo! Que saudade que eu tô do Gabriel G tem também a professora Gislene do Turno da Tarde, que inicia com a letrinha G. Viu a Gislene, nossa amiga querida? Agora tem outra letrinha, a letrinha H. Olha aqui, ó. Desce, desce e junta. Temos ó, heitor, heitor, nós temos três coleguinhas com o mesmo nome. Tem esse heitor que é da manhã, outro heitor que é do turno da tarde. E esse também do turno da tarde. Viu? Três lindos garotos. E temos também o nosso amigo, ó, que vocês tanto gostam, do Hulk. Também inicia com a letrinha H. Vamos para outra letrinha, a letrinha I. A letrinha I, olha que movimento é fácil. Só descer. Dá. Nossa coleguinha Isabelle. Olha a Isabelle aqui. Vamos deixar a Isabelle. Temos uma letrinha M. Lembra que eu trabalhei o M da mamãe? Então, sobe, desce, sobe, desce. Nós temos aqui, ó, várias pessoas. Temos a Manuela, que inicia com a letrinha M. Temos. O Matheus também inicia com a letrinha M, nosso amigo. E temos um outro amigo, o Miguel. Olha que lindos! Miguel é o M também. E temos a Marisa, que é o meu nome, que inicia com a letrinha M, da Marisa. Vamos colocar aqui. Agora eu vou para a letrinha, revendo a letrinha o, o. O do óculos. Quem usa óculos, né? Tem óculos de sol, tem óculos para enxergar melhor. Este aqui, a Marisa usa para quando vai fazer leitura, para ler melhor, tá? É o óculos, inicia com a letrinha O. E temos a letrinha U. O do inicia o nosso amigo urso, que eu tenho meu amigo aqui, ó, o urso. Então, hoje nós vimos, relembramos as letrinhas trabalhadas, ok? Então, um beijo no coração de vocês e até a próxima.